Tá, acho que vamos lá. Hoje eu termino, né? Se tudo der certo. Se deixa o jogo terminar de abrir aqui, eu já mudo. Já tiro da transição ali. Pra colocar no jogo. Pera aí. Vou mudar o input. Agora vai, hein? Não, calma aí. Eu tava jogando mais cedo pra testar o Rainbow e hoje eu tenho que voltar no save. Agora sim, então onde eu parei ontem, beleza. Olha os passos do mano, ele tá vindo. Cara, tá perdido, deixa eu olhar o mapa. Explorei tudo lá atrás. Tem a sala do servidor, né? É uma porta trancada. Estranho. Bom, vou tirar. Não sei se está muito baixo o som do jogo. Acho que não, né? Hopefully the G sample's up here. Esse lugar gigante, como é que é? Os caras constroem uma merda de um lugar desse? Granadinha. Essas luzes. Ah, eu esqueci de postar no Facebook, né, o jogo, pera aí. Vou postar no Facebook, rapidão. Coisa rápida. Tem que fazer o merchanzinho, né? Pra ver se mais gente assiste, né? Se bem que no Facebook ninguém vê. Os caras do Facebook só veem o Facebook mesmo. Pera aí, jogando. Resident Evil 2. Beleza. Mais erva azul, não aguento mais erva azul, velho. Tô tipo pra caralho já. Sal do biorreator. Tá um cara de queijo, vai dar bosta, né? Limpar o cara, né?
pra secar. Ah, tô limpo agora, tô metendo um banho. Já tô prevendo algumas coisas aqui, tô vendo esse lugar embaixo, sei não, viu? Algo meio estranho aqui. Que porra é essa? Esse prêmio é muito louco. Cara, né? Bem com os embriões aqui, é isso? Ah. De virus? That was easy. Fala isso não, cara. All right, now back to Ada. Esse cara quer foder minha vida, ah, foi fácil. Cala a boca. I'm authorized removal of a level 4 virus detected. Facility. Joga fora, Marvel, foda-se. Tô com um monte no banco aqui já. Desculpa aí, tossindo pra caralho. Self-destruct sequence will be hit. And when lockdown is complete. Tinha um barro aqui do lado de agora da erva, né? Caralho. A erva vermelha com azul. Eu vou salvar também porque, né? Tá ligado? Sempre bom salvar aquela salvadinha. Que isso? Cova grande. Não tem nada pra isso. Mano. O Mr. Evil tá aqui, tenho certeza que ele vai vir aqui. Eu vou dar na calma, porque tenho certeza que ele vai vir. Certeza, certeza. Ai, ai. Ah, não. Call this thing William. Why? It shouldn't have been like this. It's Umbrella's fault, this whole mess. You're Umbrella too. You're telling me you weren't involved in this. Yes. But we never meant for this to happen. Then tell me everything. Right from the start. You don't get away that easily. Good God, William. What have you done? So you made this monster. We made the G-Virus, but we never intended this to- spin it any way you want. You're still responsible. Oh.
until target is neutralized. Tá ligado? Desculpa aí. Vamos ver se que vai acontecer. Vou pular a cutscene aqui, já vi, né? Class A breach detected. Lock quarantine until target is neutralized. Tá ligado?
devagar mesmo. Tiro tem que valer, então eu não posso errar um tiro, tem que valer cada tiro. Has been neutralized, ending quarantine. Nossa, tem um monte de munição aqui, velho. Eu não vi nada disso.
Apareceu agora essa porra. Surgiu agora essa porra, né? Porque não tinha isso aqui antes. Eu tô muito louco. Já é impossível que isso aqui já tava aqui. Não tava nem fudendo, velho. Caralho. Deu pra matar, isso que importa. O cara lutou munição de handgun. Feels worse. Believe me. Talk about what you said. I don't know how much I believe. Just tell me you'll destroy that G sample. No, it's evidence. It's going to the FBI. You trust that bitch? What's that supposed to mean? She's not FBI. She's a mercenary. She's gonna sell it. G-Virus is gonna go to the highest bidder. Bullshit. I hope you're right. But if the G-Virus gets into the wrong hands, ligado demais, véi. Cê é louco. Olha lá, trouxa, cara de trouxa. Pensando, sou trouxa ou não? Será que eu sou trouxa? É trouxa. Faz um banho aqui. Tem o Mr. X ainda, né, velho? Só pega ele no cenário B. Attention, self-destruct sequence initiated. Use the central elevator to evacuate immediately to the bottom level train platform. Hide. I was just thinking about you. That makes two of us. I was getting worried. You know, we make a good team. I gotta ask you something. Send this beam in. Please, tell me you got it. Oh, I got it. Let me verify the G sample and we get the hell out of here. Before we do that, I ran into Annette. She claims you're not FBI. Oh, Leon. Why couldn't you just hand over the sample? I realized, as much as I wanted to trust you, I didn't. I really hoped it wouldn't end up like this. So that's all this was. I was just some pawn to you? Look, I'm just doing my job. And I'm doing mine, so drop that damn gun! I'm taking you in. Hand over the sample, Leon. I don't want to hurt you. And you shoot me. But I don't think you can. Ah, é? Ele não pode morrer, tem Resident 4 ainda, né? Pronto. Eita! Ele também não pode morrer. Ela aparece no Resident 4 também.
No one gets that sample now. Care of yourself, Leon. Vai chorar? No! Não tem o grito, não? O famoso grito? E aí, eles mudaram a cena, caralho. Detonation. Who's that? Claire. Claire! Leon? You're down here too! Yeah, but the whole place is coming down. Listen to me. You need to get out. Fast. Yeah. There's a way out. We can make it. Where are you now? Claire, are you still there? Leon? Hey, Leon, you're breaking up. Forget about me. Just get out of here. Damn it. No, it's
descarta e some. Is this a fucking joke? Que isso? Plug duplo. Nice, não cabe no meu inventário. Jogar fora a pólvora? Ah não, essa porra aqui já voou, vou jogar fora. Não, cacete. Isso aqui eu jogo aqui pra cima. Agora vai ser. Claro. Tá ligado? Foda-se. Deixa eu levar o inventário de novo só pra ver se. Não, hoje eu já morri já. Essa acho que foi minha
quarta morte no geral no jogo. Morri 4 vezes. Da Ada. Poxa. Vou chorar aqui agora. Can't believe I actually miss her. Nossa, muito gado, velho. Tomar no cu, velho.
essa criança, né? Vamos só começar. You made it. Just like I said we would. Ó. Vou pular isso aqui, né? Vamos ver a nota, né? Aí, ó, B, falei. Seja salvado menos, talvez? Não sei. Vou tirar uma print aqui. Ah, eu sabia que ia ser B também. É tempo, acho que tempo, dano, essas coisas. E tem muita coisa que eu não peguei também, será que isso conta? Acho que o tempo é o principal, né? Bom, gente, por hoje é isso mesmo. Amanhã eu começo o cenário B com a Claire. E é isso aí. Muito obrigado aí por todo mundo que acompanhou. Eu tomei bastante dano, né? Morri 4 vezes, tomei bastante dano. Bom, gente, é isso aí. Muito obrigado. Valeu mesmo. Amanhã eu faço o cenário B, começo o cenário B com a Claire. É, amanhã comecei, isso dá pra ir até mais tarde, né? Então... Muito obrigado aí a todos que acompanharam. Valeu mesmo. Falou.